Olá pessoal, olha que lindo esse lírio feito pela Olivia Cunha. E baseado no lírio da Olivia, hoje eu vou fazer esse lindo lírio com a folha da pimenta conjugada, tá? Eu coloquei esse nome de lírio Olivia por conta da minha cliente Olivia Cunha, né? Que fez um lírio com a folha da pimenta, eu achei muito legal. Falei, eu vou trazer essa ideia também aqui pro canal. Eu tô usando o EVA na cor lilás, tá? Vou aquecer bem. Esse frisador ele não tem a tampa, mas a gente tem ele também com tampa, tá? Tem nas duas versões, com tampa ou sem tampa, tá bom? E o meu aqui no caso sem a tampa, então aqueço bastante e pressiono com a espuma, tá, gente? Lembrando, se vocês quiserem estar adquirindo suas peças, dá um oi no meu WhatsApp que tá aqui na tela, que eu mando o catálogo para vocês e faço orçamento de vocês sem compromisso, tá bom? Aqui na parte do recorte não tem segredo. Esse frisador tem uma folhinha bem bonitinha, né? Que dá pra você fazer folhas de rosas pequena, né? E é um frisador bem bonito e bem marcadinho, bem natural essa folha, tá bom? E o EVA aqui é na cor lilás que eu tô usando. Vamos para a parte da pintura. Lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, curta, comenta e compartilha. Para a parte da pintura, eu tô usando a tinta acrílica fosca rosa escuro. Que na realidade aqui quase não parece que é rosa escuro, tá, gente? Mas a tintura acrílica, ela muda bastante a tonalidade. Aí eu vou esfumar de fora para dentro, não vou pintar a folha toda, tá? A minha ideia aqui é só esfumar as bordas mesmo, com o pincel, puxando de fora para dentro, até para deixar esse fundinho lilás aqui, que eu achei que ficou super legal essa combinação de cores, eu gostei bastante. E aguarde, porque eu acho que eu vou fazer uma rosa nessa tonalidade, porque eu confesso que eu gostei dessa pintura, gente. Vocês me falem aí nos comentários o que que vocês acharam, tá bom? A gente vai fazer essa pintura na parte de trás e na parte da frente. O meu Instagram está aqui na tela, @artslorenas2oficial. Se você não me segue lá, me siga lá, que eu sempre estou postando algumas coisas que eu estou fazendo ou algumas ideias que eu já estou elaborando, tá bom? Aqui, gente, já fiz a pintura tanto na frente como atrás. E agora eu vou vir com a tinta de tecido verde pistache, tá? Eu vim com a tinta de tecido e vou estar esfumando aqui na parte do centro. Vou passar bem aqui na parte do meio, vou dar uma leve puxada para o centro e bem nesse risquinho onde está na marcação dessa folha, eu vou dobrar e vou passar o pincel, porque eu quero que fique esse risquinho verdinho ali, tá, gente? Ó, a minha ideia é essa daqui, desse jeito aqui a pintura. E você vai fazer na parte de trás também. A mesma pintura que a gente fez na frente, a gente vai repetir aqui na parte de trás, tá bom? Vou puxar ali uns risquinhos na parte das folhas, ó. E ele vai ficar desse jeito aqui. Aí, pessoal, e depois eu vou pegar a tinta PVA magenta. Essa tinta PVA magenta, eu misturei ela com acrílica Neon Maravilha, tá? Ela tá misturada com Neon Maravilha. E eu vou passar o pincel só nas bordinhas. Vocês podem reparar que eu tô passando só na bordinha, só pra bordinha ficar mais escurinha, tá? Pra dar um tchan mais aí na nossa pintura. E olha que linda que ficou. Aí você vai fazer tanto na parte da frente como na parte de trás também a mesma coisa, tá bom, gente? Não é para esfumar ali, tá, gente? É só para fazer o contorninho ali da borda mesmo dessa folha, né? Com essa coloração. E olha que bonitinha que foi, já dá um outro realce, né, gente? E aqui, gente, como o lírio ele tem aquelas pintinhas, então eu peguei a tinta PVA na cor vinho, peguei o meu pincel de número 00 e vou fazer os risquinhos do lírio, né? Como essa é aqui a gente tá usando, né, um molde bem marcado, então às vezes a gente não vai conseguir fazer os risquinhos perfeitinho, mas pode ser umas pintinhas ali, não tem problema, tá bom? A gente vai fazer na primeira camada, o lírio vai ter duas camadas desse molde que nós vamos estar usando. Aí você vai fazer os risquinhos nas três pontas aqui, né? No caso aqui do nosso lírio. Depois vocês falem aí nos comentários o que que vocês acharam dessa ideia, se vocês gostaram, né? Eu achei muito legal a ideia da Olivia. Quando ela me mostrou, eu falei, Olivia, assim que eu tiver um tempo, eu vou me inspirar na tua flor e vou copiar. Porque eu achei muito legal, né? Eu adoro quando as pessoas pegam o frisador e usam para fazer outras coisas. Aqui a gente aqueceu o centro, né, da nossa flor e pressionei com a parte de baixo do pincel. E as pontinhas aqui eu vou aquecer, vou dar uma leve puxadinha para fora, tá, pessoal? Para dar um charme aqui a mais. E olha que bonita que ficou, né? Ah, ficou bem legal com essas puxadinhas, né? Teve uma moça que é amiga minha, que eu esqueci o nome, gente. Mas ela falou que essa. Ah, não sei se foi a Edi. Ah, não, foi a Edi. A Edi Amaral Artes, que tem um canal aqui no YouTube, Fela.
Ela falou que tá parecendo uma astromélia também. Eu achei bem interessante, né? Ela falou que essa pintura também tá parecendo uma astromélia. E olha que lindo. Aqui eu tô usando um molde de pistilo e pistilo do lírio, tá? Eu tô usando esse biscuit aqui nesse rosa fluorescente, gente, porque é o único que eu tenho aqui, tá bom? Mas aconselho vocês a usar o branco ou da cor realmente que vocês vão, né, querer aí. Mas nada que a tinta não resolva. Caso você às vezes não encontre, né? Faça como eu aqui, usa a cor que tiver, tá, gente? Peguei um monofio de vassoura, aquele espelhinho da vassoura, né? Que é de nylon. Fiz um ganchinho, passei um pouquinho de cola instantânea. E eu vou colocar ali no meio, tá? Ali eu até apertei demais com a pontinha, até sobressaiu ali, mas não tem problema, tá bom, gente? Ó. E aqui, pessoal, eu vou fazer aquela parte do centro do nosso lírio, tá? Eu não tenho aquele molde do Marcelo ainda, né? Que tem a parte do meio do lírio também. Então, eu tive que criar a minha versão, né, pessoal? Porque eu queria muito fazer essa pecinha do meio do lírio. Então, eu peguei um pouquinho de nada de EVA, não, de biscuit. E vim ali puxando pra baixo, tá vendo? Eu deixei uma pontinha, tá, gente? Vocês podem reparar que eu tô arredondando, então tô deixando a pontinha ali. Tô tentando deixar do mesmo tamanho. Ó. E vou fazer com a faca três marcações, três cortes, ó. Aí eu vou dar beliscãozinhos, tá vendo? Desse jeitinho aqui, ó. Ele vai ficar tipo um triângulozinho ali na ponta, que vai ser o miolinho do nosso pistilo, tá? Aí você vai fazer vários, né? Aqui eu vou estar usando a farinha de mandioca tingida, tá bom? Eu tô usando a cola instantânea, mas vocês podem usar a cola branca, tá bom, gente? Aqui a cola instantânea pra mim é mais rápido, né? Então não preciso ficar esperando a cola secar. E aqui é rapidinho. Passei ali na farinha de mandioca tingida, passei um pouquinho mais de cola na ponta, porque eu não tinha passado. E agora sim, ele ficou do jeitinho que eu queria, tá? Mas como a minha massa de biscuit, ela é neon, né? Eu vou passar ali com a buchinha a tinta PVA na cor branca, tá bom? Aí eu tô passando ali pra tirar essa coloração, até porque eu vou pintar de verde aqui, tá bom? Mas se você já estiver usando a cor realmente que você quer, não tem problema. Aí, ó, aqui eu fiz desse jeito. Eu fiz vários, tá, pessoal? Aproveitei que eu tava na empolgação e fiz vários. E agora eu vou pegar a tinta de tecido verde pistache, tá? E vou passar ali. Tô passando com a buchinha pra ficar mais fácil. Como aqui tá muito quente, a tinta tá secando super rápido, né? Passei ali, ficou desse jeitinho aqui, nosso pistilo. Agora eu peguei um fio de antena, que é aquele que vem, fio de internet que vem três, né? E vou pegar aquele que é o mais durinho. E vou começar a montagem aqui, tá, gente? Os meus pistilos, gente, depois eu pintei eles de marrom e passei cola e passei no café, tá bom? E depois do café eu passei na cola com água, tá bom? Pra proteger, pra ele não mofar. Aqui, como é cidade praiana, né? Então, quando tá na época de frio, essas coisinhas, qualquer coisa elas mofam. Então, eu fiz assim, passando na cola depois de pronto, ele não mofa, tá bom? Aqui eu peguei três, coloquei um pouquinho mais abaixo do pistilo amarelo. Prendi, e agora eu vou pegar mais três e vou colocar de frente, tá, gente? Que a ideia aqui é esse amarelinho ter que ficar no meio. Então, eu coloquei três na frente, três atrás. É lógico, né, que a gente vai abrir eles deixando isso tudo arredondado ali. Prendi com a fita crepe, né, pra ficar bem preso ali o acabamento. E vou dar um pequeno acabamento ali com a fita floral. E agora eu vou abrindo, né, pra ficar mais abertinho os pistilos. Tentando deixar bem bonitinho, bem harmonioso ali na abertura. Se você vê que abriu mais, só dá um apertãozinho que ele volta pra dentro, né? Ó, e ali eu coloquei um pingo de cola no meio, que é pra garantir que eles vão ficar ali quietinhos e não vão sair do lugar. E agora vamos fazer a parte da montagem. Vou pegar o primeiro molde, aquele que nós fizemos a pintinha, né? Que vai ser a primeira parte. Vou passar um pouquinho de cola ali, bem no comecinho da nossa fita floral, tá? Passei cola instantânea, vou subir com cuidado, né, para não passar com tudo. E vou dar um apertãozinho ali embaixo, tá, gente, ó. Sai um pouco da direção da câmera aí, mas é só apertar embaixo para segurar, tá vendo, ó? E agora venho com a segunda camada, né? O mesmo processo, só que agora a gente vai intercalar as pétalas, tá, pessoal? Não pode colocar na mesma direção. Então a gente vai intercalar, sobe com cuidado. Né, ó, e dá aquele apertãozinho, e olha que linda que ficou, gente. Eu amei, ficou muito lindo. E agora, pessoal, eu vou engrossar aqui com a minha fita crepe, né? Porque esse fio de internet ele é fino, né? E eu não queria que a haste do meu lírio ficasse muito fina, eu queria que ficasse um pouquinho a coisa mais grossa do que tá, né? Ali eu dei o acabamento com a fita crepe, e agora eu vou dar o acabamento com a fita floral, tá bom?
Aí você vai passar a fita floral por todo o seu lírio. Eu fiz 5 lírios, tá, gente? Mas aí você vai fazer a quantidade que você quiser, o tamanho da haste que você quiser. No meu caso aqui, eu não quero haste muito grande, eu quero eles pequenininho pra colocar no vaso. Os íris, né, que vocês vão ver, vocês já até viram aí no início do vídeo, mas vocês vão no final. Ali eu passei um pouquinho de fita floral, gente, ali pra dar o acabamento, tá? Na parte de baixo ali do nosso lírio, tá bom? Fica aquelas partezinhas, quando você enfia, né, o arame, forçando, então fica umas pontinhas. Passei um pouquinho de cola instantânea na ponta da fita floral para ela não soltar. E olha aqui como ele ficou lindo. E agora, gente, para fazer a nossa folha é o mesmo processo. Eu vou estar usando o mesmo frisador, porém no EVA verde, tá? Vou aquecer bastante, olha. Ele fica bem desse jeitinho aqui. E eu vou usar a mesma peça para fazer as folhas do nosso lírio, tá bom? A diferença é que agora eu tô usando o EVA verde, né? Aqui não tem segredo, só você manter a mão firme e cortar ali direitinho onde tá a marcação do seu frisador, tá bom, gente? Ó, essa folhinha, gente, ela é muito lindinha. E também você pode aproveitar as sobras de EVA, tá? E frisar em uma só, né? Às vezes você tá com muita sobra de EVA verde, você pode pegar pra frisar nessa folhinha, né? Pra você não jogar fora. A parte da pintura aqui, eu vou estar usando a tinta PVA verde musgo, tá? Eu não vou pintar ela toda, a minha ideia aqui é só esfumar do centro pra fora. Eu vou vir com a buchinha mesmo, vou tirar bastante ali o excesso e vou fazer esse esfumado ali, do meio pra fora, tentando deixar as pontinhas na cor real do EVA. Eu acho que eu gosto muito dessa pintura, né? Acho que fica muito bonito, então sempre quando eu posso eu faço desse jeito as minhas pinturas de folhagem. Eu acho que fica muito legal. Mas aí fica o critério de vocês, né? Conta com a tonalidade, a cor que vocês quiserem. Eu, particularmente, gostei bastante desse jeito. Agora, pessoal, nós vamos montar. Não reparem meus dedos todos pintados, né, gente? Porque mão de artesão já viu, né? Ajuntei ali, dobrei, né? E vou fazer o furinho no meio, tá vendo? Em cada lírio, gente, eu vou colocar dois moldes desse de folha, tá? Vocês podem ver que eu não aramei. Vou passar um pinguinho de cola e vou dar um apertãozinho ali, ó, pra ela só fechar, tá? Mas a quantidade de molde que você vai colocar de folha no seu lírio vai ficar ao seu critério. E também, lógico, de acordo com o tamanho da haste, né, da sua flor, tá? Dobrei, fiz um nozinho ali, né, nozinho não, um furinho. Vou passar cola e vou intercalar, tá, gente? A direção ali da primeira folha com a segunda folha ali, com a segunda fileira. E ele ficou desse jeitinho aqui, tá vendo? Não tem segredo, super fácil, né? Aí agora, pessoal, eu resolvi fazer o botão do lírio, tá? Nós temos o molde de silicone para fazer o botão do lírio asiático e o botão do lírio. Porém, essa folha da pimenta, ela é muito pequena, né? E o botão que nós temos ia ficar desproporcional, né? Pra minha flor, no caso, pro meu lírio. Então, eu resolvi fazer. Aqui eu peguei aquele fio de antena que sobrou, né? O mais molinho. E peguei um pedaço do mais grossinho, né? O mais duro e coloquei bem no comecinho ali. A primeira parte coloquei fita floral e agora a parte de baixo eu vou engrossar com a fita crepe, tá? Ali só foi pra me direcionar o tamanho que eu ia fazer o meu botão, tá bom, gente? Por isso que eu coloquei ali a fita floral no comecinho, só pra me ter uma noção do tamanho que eu ia tá usando pra fazer esse botãozinho do lírio. Eu também não vou fazer muito, só vou fazer 3 botãozinhos, tá? Tô usando de novo aquela massa linda, maravilhosa, neon, maravilha, né, gente, ó. Mas aí, aconselho vocês a usar a massa branca, né? Porque é meio mais prático. Essa massa, ela não tá tão lá, essas coisas, né? Ela tá ficando muito rachadinha. E eu tenho alguma dificuldade de trabalhar com essas massas de biscoito, né? Mas a gente faz o que pode. Aí ali, ó, vou modelando com meus dedos, tá? O ideal aqui é ela ficar tipo meio triângulo, tá, gente? Não triângulo, triângulo pontudo. Meio arredondada, mas na versão minha triangular, tá bom? Ó, vou passando meu dedo. Ó, vou fazer desse jeitinho aqui, ó, puxando mais. É lógico que a parte de cima fica mais pontudinha, né? E ali eu vou mexendo com a minha massa. Como aqui tá muito calor, então só de tá mexendo com a massa já começa a ficar ressecando a parte, né, de fora ali que você tá pegando. Então, às vezes você tem um pouquinho mais de dificuldade. Fiz a marcação aqui com a faca, né? Onde tá mais ou menos as pontas desse... da massa, eu passei a faca, tá? Pra fazer 3 marcações. Dou umas leves apertãozinhas nas laterais pra ele subir um pouquinho ali, ó.
Aí venho na outra também e vou na outra ali também, tá? Ó, pra ficar desse jeitinho aqui. Apertei mais um pouquinho ali com a faca, porque eu achei que conforme eu apertei, apagou ali um pouquinho, né? Deixou mais raso. E eu queria a marcação um pouquinho mais funda, ó. Aí ficou desse jeitinho aqui. Agora eu vou enfiar ali no meu palito, no meu arame, né? Que eu já deixei preparadinho. Ó, ficou desse jeito. E agora eu venho puxando um pouquinho da massa, tá? Um pouquinho só. Pra dar um acabamento, pra ficar legal, pra não ficar aquela coxinha comprida ali, né? Então, acho que quando faz assim, dá um acabamento mais bonitinho, ó. Aí você vem puxando, né? Pra complementar ali com a fita floral. E olha que lindinho que ficou, né, gente? Passei um pouquinho a faca novamente ali, ó, pra marcar, né? Porque conforme a gente vai mexendo, querendo ou não, vai achatando ali. E fiz esse acabamento aqui, gente. Olha que legal. Depois eu peguei o mesmo fio de antena, ó, e vou ali onde fiz a cavidade com a faca e vou passar ele. Eu achei que ficou bem mais natural, pra tirar realmente aquela marcação da faca. Então ele deu mais uma arredondada nessa cavidade, achei que ficou bem melhor, né? Aí você vai fazer ali onde tá os risquinhos, tá bom? Ó, ficou bem mais bonito, gente. Eu gostei bastante desse jeitinho aqui. E é lógico, né, como a minha massa é neon, eu vou pintar aqui, fazer o meu fundo branco, né? Então eu tenho que pintar. Se você, lógico, estiver usando biscuit branco, você não precisa fazer esse trabalho, né, que eu tô tendo aqui. Mas é que aqui na papelaria eu não tenho encontrado massa de biscuit branca, né? Geralmente eu tô encontrando só colorido, então... Como eu não me pego, né, em cores, eu uso a que tem. E a gente pinta depois, não tem problema, né? A gente não pode deixar de não fazer, porque não tem a cor que a gente quer. Então, aqui eu tô pintando, né, o meu botãozinho do lírio. Pintei de PVA branca, né? Ali eu fiz três, tá, gente? Eu vou fazer uma misturinha aqui. Mais ou menos na pintura de tinta PVA verde folha com a tinta de tecido verde pistache. Tá, eu peguei o meu pincelzinho, tô passando a tinta verde pistache. Ó, aqui eu preferi fazer a pintura com o pincel é mais macio esse daqui. E peguei um pouquinho do verde pra dar um pouquinho mais de tonalidade de verde ali nela, tá? Então, a minha ideia aqui é misturar o verde folha com o verde pistache. Essa aqui é a realidade aqui. Ó, e ele vai ficar nesse tomzinho aqui de verde, tá vendo? Ó, ficou desse tom aqui, tá? Aí você vai pintar os três. Depois que ele já tava meio seco, eu peguei a tinta acrílica rosa escura, né, que de escura aqui não tem nada, que parece um rosa claro. E tô passando bem suavemente, tá, gente? Só pra ficar assim mais esbranquiçado, mais rosado, esse botãozinho do lírio, tá bom? Mas aí vai ficar o seu critério, né? Vai depender da cor que você tá fazendo e se você quiser fazer isso. Senão você pode deixar no tom verde mesmo, ou misturar um pouquinho de verde com branco, tá bom? E aí você vai fazer, né, nos botõezinhos que você fizer. No meu aqui, como eu só tinha três, eu tô passando nos meus três botõezinhos aqui, tá bom? Não repare se você estiver ouvindo barulho de chuva, aqui tá muito calor, e hoje começou a chover agora, né, no final da noite. Então começou a chover, a chuva tá bem fortinha. Peguei ali de novo e vou passar no outro botãozinho, que esse eu fiz um pouquinho menor, né, tipo mais uma coxinha mesmo. E ficou desse jeito aqui, gente, olha. Eu gostei bastante, acho que fica melhor, né? Mas cada um tem um seu jeito de fazer, né? Eu quis fazer os botãozinhos porque realmente dá um charme, né? No arranjo. Aí eu peguei a tinta acrílica neon verde, tá? Tô passando uma leve ali na parte de baixo somente ali, só pra dar um mais verde ali embaixo. Puxando pouca coisa pra cima, tá bom? Aí você vai fazer em todos, tá? Peguei ali de novo o verde, ó. Passando ali de baixo pra cima, pra dar uma esverdeada, né, nesse botãozinho. Tô fazendo todo lado. Ó, e fica mais a pontinha ali no tom rosado, né? Eu achei que ficou bem legal esse botão, eu gostei bastante do resultado. Mas, se você quiser, nós temos também um molde, tá? Pra fazer os botões do lírio, o botão do lírio e o botão do lírio asiático, tá bom, gente? Então, nós temos os dois moldes aqui. No caso, o tamanho deles não ia ficar muito legal para o tamanho desse lírio, que é bem pequenininho. Aí, aqui, eu vou dar o acabamento aqui com a fita floral, né? Vou passar a fita floral aqui, a minha fita floral verde escuro. E eu fiz três galinhas, tá?
desse jeitinho aqui, gente, olha que lindo. E depois, gente, eu resolvi fazer um complemento, né, eu quis fazer um complemento. Aí eu tô usando esse frisador renda portuguesa, lembrando que nossos frisadores, eles são verdes, tá, pessoal? Esse frisador aqui é porque eu já tinha ele, tá bom? Então, por isso que eu estou usando, né? Aqueci bastante o meu EVA, tô usando EVA verde musgo, ó, e sai desse jeitinho. Gente, essa renda portuguesa, essa samambaia renda portuguesa, ela é linda, tá? Ela é muito bonita. E muitas pessoas usam ela desse jeitinho aqui que eu tô cortando, tá? Ó, aqui não tem segredo, né? Só você ter um pouquinho de paciência, de calma. E vai cortando ali as bordas, né? As laterais ali. Ó, e ela fica desse jeito. Você pode usar ela assim, tá? Mas no meu caso, eu quis realmente separar essas gotas, né? Então, eu comecei a separar aqui, ó. Tá vendo? Ela tem uma entradinha ali, ó. Aí você vai com a tesoura bem firme ali, né? Ó, faz a curva e vem de novo, tá? E eu quis fazer esse detalhe, que eu achei que ficou muito bonito, né? E deu um tchan mais nessa samambaia renda portuguesa. Mas se você não quiser, né? Porque às vezes as pessoas também têm preguiça de fazer, né? Falar, ah, vai dar muito trabalho, quero... Mas eu usei só 5, tá, gente? Nesse arranjo. Então, deu um pouquinho de trabalho? Deu. Mas o que ficou mais bonito, ficou, né? Aí vai do que a proporção que você quer de beleza no seu arranjo. Confesso que assim, desse jeito, fica muito mais bonita essa samambaia, gente. Eu, pelo menos eu gostei, né? Gosto não se discute. Mas não que você também não possa usar do outro jeito ali que tava cortado, tá? É que eu gosto de inventar, né? Eu adoro arranjar trabalho pra mim mesma. E aqui você vai fazer isso nela toda, tá? Tanto de um lado como do outro. Aí você arredonda ali as pontinhas. Olha, e ela fica linda, gente, olha. Ela fica bem, ó, tá vendo? Depois que você corta, não fica aquela folha estática, né, reta. Então, quando você faz esse recorte, ela fica maleável. Então, fica... Dá um movimento a mais no seu arranjo. Ali eu vou passar a cola instantânea na parte de trás. E vou colar o arame. Nosso arame é o número 22. Ele vem com 11 metros, tá? Esse arame é muito bom, gente. Você corta ele, não desenrola aquele monte de linha, né? Até porque o Marcelo passa cola nele. E é um arame muito bom e um acabamento muito bom. Ali já colei o arame, dobrei um pouco, porque eu não vou usar outro arame, vou usar esse mesmo, né? Então, fiz duas dobras ali, ó, porque eu vou usar essa folha nessa largura, não quero muito largo. E aqui, eu vou dar uma engrossadinha com a minha fita crepe, né? Pra dar acabamento aqui, não tem muito segredo não, tá, gente? Ó. Essa samambaia é linda, gente. Se você não tem, adquira. Dá um oi no WhatsApp. De repente, você não pode comprar agora, não tem problema, pessoal. Dá um oi no WhatsApp, que eu mando o catálogo. Se quiser fazer um orçamento, não tem problema nenhum. Eu faço o orçamento pra vocês. Mesmo que vocês não fechem hoje, eu faço o orçamento pra vocês, tá bom? Porque às vezes você só quer saber pra quando você, né? Ai, Kelly, daqui a um mês e meio, sei lá, vou ter dinheiro. Pelo menos já tenho uma noção mais ou menos de frete, né? Eu tenho clientes que fizeram orçamento comigo em janeiro, que fecharam esses dias, então não tem problema nenhum, tá bom? E agora, gente, eu vou fazer, depois da fita crepe, passei a fita floral, né? Falei demais, esqueci de falar. E eu vou fazer a parte da pintura com a tinta PVA verde musgo, tá? Esse verde aqui já tava bonito, mas eu queria dar um tchan mais nesse verdinho. E eu gostei bastante dessa peça, gente. Eu acho que eu vou fazer mais dela e vou deixar salva, né? Guardada numa caixa, porque... Essas samambaias, assim, elas são lindas pra você fazer complementos, né, nos seus arranjos, dá um tchan a mais, né, de repente você tá com aquele arranjinho só assim, e fica muito legal. Aqui, gente, eu coloquei no meu vaso Osíris, tá? Vou falar pra vocês, passei todas essas flores, folhagens, todas na resina acrílica à base de água, tá? Então elas estão com um brilhinho aqui, tá bom? Mas olha que lindo, gente, eu fiz 5 lírios, tá? Coloquei os botãozinhos ali mais na parte de trás, coloquei 2 samambaias em pezinhas e 3 caidinhas mais na frente, gente. Olha que lindo. Esse lírio vai se chamar Lírio Olivia, né? Em homenagem à minha cliente que fez, lógico, esse lírio lindo. Que me inspirou e que eu gostei bastante. Espero que vocês também gostem. Eu acho que tem bastante cliente que tem essa folha. Então, eu acredito que as minhas clientes, né? E as minhas seguidoras vão fazer esse lírio e vão mandar foto pra mim, gente. Pelo amor de Deus. Me manda que eu quero ver o arranjo de vocês, hein? E olha que lindo. E se você quiser fazer orçamento, dá um aí no meu WhatsApp, tá bom? Beijos, tchau, tchau!